nerds tão maníacos, beleza? Sugiro que vocês se armem com suas espadas e machados, porque a batalha de hoje vai ser de dois maníacos sedentos por sangue, morte e carnificina a todo momento. De um lado, temos aqui um cara que só fica realmente alto em cima desse planador ridículo que ele utiliza, que se torna verde de uma hora para outra e que com certeza tem um péssimo corte de cabelo. Nada mais, nada menos do que ele, o vilão mais marcante do Spider-Man, Duende Verde. Do nosso outro lado, temos um cara quase albino, ou praticamente albino, que vai ser futuramente interpretado por Jared Leto e visto nas telonas. O cara que é uma inspiração total pro Batman e pro Suicide Squad, ele, o Coringa! Começando pelo Duende da quinta dimensão. Ok, eu acho que eu errei o Duende. Bem, começando pelo bilionário Norman Osborn. Norman, inicialmente, é um vilão maníaco que desenvolveu uma possível dupla personalidade depois de criar uma fórmula que o deixa com capacidades sobre-humanas, mas com uma aparência bem feia, hein? Bem, voltando, Norman, ao desenvolver a fórmula e usar em si mesmo, desenvolve capacitações sobre-humanas, logicamente capacidades físicas, onde seus limites são tão extensos quanto as limitações do Spider-Man, embora não tenha o Spider-Sense, ou pelo menos a roupinha coloridinha coladinha do Peter. Além de criar essa fórmula, Norman tem lá suas próprias armas, que usa regularmente em combate, mas claramente nunca se esquece de seu planador, que anteriormente era constantemente usado pelo mesmo. Fora seu próprio planador, ele também possuía diversos tipos de explosivos, que envolviam desde gases alucinógenos, que poderiam facilmente interceptar Peter, desde granadas de explosão de efeito comum ou efeito incendiário. Deixando os explosivos de lado, Norman também possuía vários armamentos em uma espécie de saco que carregava com si, tipo uma pochete, de onde tirava vários armamentos dos mais variados tipos, desde bumerangues até armas de fogo, ou armas personalizadas por ele. Com o seu equipamento perfeito para a aderência enquanto no planador, Duende Verde se mostrou apto para fazer manobras mesmo na velocidade de 90 milhas por hora, mostrando-se bastante ágil por isso, revelando-se novamente com capacidades sobre-humanas bastante visíveis. E através disso, ele pode ter grande vantagem a adversários que não têm vantagem ou contato com o plano aéreo, tornando isso a ser uma complicação muito grande para o caso do Coringa. Mediante isso, Norman Osborn, com seu grande intelecto unido a uma notável vantagem contra Coringa, logicamente, além das capacidades sobre-humanas, juntaria uma possível estratégia mortal para poder acompanhar Coringa e encurralá-lo, mesmo no improviso de uma luta no mano a mano. Norman, geralmente, demonstra sua grande força física, que se estende ao ponto de poder facilmente dobrar placas de metal ou aço, e com sua notável resistência, pode resistir aos ataques do Spider-Man que, por sua vez, geram um efeito suficiente para arremessar carros ou descarrilhar trens com relativa facilidade, o que levanta a possibilidade que Norman pode resistir a tiros ou explosões concentradas. E como complemento básico, Norman se mostrou imune aos efeitos dos próprios gases que utiliza em combate, e olha que ele usa vários. Dando um chega pra lá no verruguento, vamos falar do tão sádico Coringa. Coringa é um combatente formidável pro Batman. Ele é provavelmente seu mais marcante vilão e também o mais perigoso, galera. Coringa não tem capacidades sobre-humanas ditas de maneira explícita, mas é de maneira bastante desenvolvida um estrategista nato, o que garante a ele grande vantagem ao confrontar Batman e qualquer outro membro da Bat-Família. Coringa mostrou um desenvolvimento básico até mediano em artes marciais, onde conseguiu se manter de maneira bastante vaga contra Batman por algumas vezes, ou mesmo contra Jason Todd, que tende a ser um dos Robins mais mortais por não hesitar em matar seus oponentes caso necessário ou cabível às situações de risco. Coringa, por sua vez, também teve oportunidade de matar Jason Todd e acabou por fazê-lo, mostrando uma certa força ao pico da capacidade humana, ao matar Jason Todd brutalmente com uma barra de ferro. Em poucas pancadas, Todd veio a sucumbir. Coringa, no entanto, tem uma fisiologia especialmente exclusiva para ele, depois da submersão química que gerou sua origem de supervilão, o que garante a ele uma maior tolerância à dor, e de fato, tem um organismo alterado por isso. não em quesitos sobre humanos, mas ficando totalmente imune a qualquer tipo de veneno, e com um sangue tão letal quanto um veneno, poderia literalmente fazer alguém sofrer com as consequências de entrar em contato direto do sangue de Coringa ao seu organismo, o que gera a possibilidade de poder usá-lo como uma possível distração, mas o envenenamento é totalmente descartável durante um combate. Uma coisa que é bastante duvidosa sobre o Coringa é se ele é realmente ou não mortal, pelo simples fato de que ele já foi pego em explosões, já caiu de alturas extremamente altas ou sofreu algum assassinato definitivamente explícito, porém sempre veio a retornar como se fosse legitimamente imortal, no estilo Jason de Sexta-feira 13 mesmo, galera. Seria a Coringa imortal? Isso é algo que ainda é deixado vago por enquanto. Na era pós-crise, nada foi dito ante a tudo isso. Aliás, em sua primeira história, na Era de Prata, Coringa estreou e foi morto por Batman. Morto? Coringa tem lá suas bizarrices tecnológicas, onde faz uso de armas um tanto quanto cômicas e extremamente letais, assim como ele, como o uso de flores falsas que liberam uma quantia de ácido, provavelmente sulfúrico, ou cartas extremamente afiadas, como legítimas lâminas de espadas, que são suficientes para cortar através de corpos humanos, ou mesmo botões que geram uma descarga elétrica totalmente fatal, que é suficiente para matar um humano comum, como de esperado. Um traço muito comum no Coringa é sua total falta de limites para causar o mal. Quando o assunto é vencer, ele planeja e faz de tudo para alcançar seu objetivo. Bem, sem mais nem menos, vamos definir quem realmente vence esse combate. Que soem os tambores! Norman Osborn tem grandes capacidades sobre-humanas, o que de fato iriam favorecê-lo numa luta contra o Coringa, né, gente? Duende Verde, por sua vez, poderia literalmente derrotar Coringa com um único soco, coisa que o próprio Batman já fez. O veneno de Duende Verde seria totalmente inútil contra o sádico Coringa, mas há a possibilidade do Duende Verde ser pego nos gases do Coringa, o que seria apenas de distração para que Coringa pudesse acertá-lo com alguma arma branca no cenário, e mesmo assim causaria um dano mínimo por conta das capacidades sobre-humanas de Norman. Assim que Norman conseguisse sair do efeito do riso por conta de sua resistência a produtos químicos, ele com certeza massacraria o Coringa, ou simplesmente derrotaria ele com um golpe bem aplicado, direto nesses dentes risonhos que ele tem. Vamos ver então como ficaria a luta entre os dois. Você é um cara engraçado. Talvez eu tenha sido sentimental demais. Vou ficar bem sem você. De agora em diante, vamos ser mais do que um distúrbio. O cão raivoso vai se tornar um elefante no estouro da manada. A almofada de Pum, uma mina terrestre. O Coringa, um rei. Olá, eu estou na sala. Eu sou o Duende Verde. Mas eu sou o Coringa. Verdade? Então, um homem como você precisa ter um seguro de vida. Coloque ele no chão. Isso é uma ordem. Ah, mas o Duende Verde não aceita ordens de insetos. O Duende Verde acaba com eles de uma vez por todas. Você está demitido. Agora que você está aqui, que tal uma última dança? Um sorriso nesse rosto. Oh, aterrissagem, Homem-Aranha! Web swing! KO! Então, o vencedor da Batalha Mortal é... Acho que vocês já sabem, né? Norman Osborn! Espera, espera, fica aí sentadinho. Não vai dar dislike por isso. A gente vai explicar, obviamente. Não tem nada a ver com ser Marvete, ou Dissinauta, ou fanboy de não sei o que lá, fanboy de não sei o que lá. Tem a ver com fatos, galera. O Coringa, apesar de ser um vilão épico e legal pra caramba, é apenas um humano, provavelmente imortal. Mas isso não muda nenhum fator em uma luta. Talvez confirmando a imortalidade do Coringa, ele poderia voltar e planejar uma outra investida. Mas não foi o que analisamos aqui. Aqui, como sempre, é um encontro casual, sem preparação. Caso contrário, não seria análise, e sim roteirismo. É isso, nerds! Aguardem para a próxima batalha mortal. Ei! Aproveita e deixa seu feedback aí, seu comentário. E se inscreve, nerd, na boa. Tamo junto nas nerdices. Falou!